O corpo de Adilson Rodrigues, 22 anos, foi encontrado na manhã da segunda-feira no Rio Capanema, na comunidade de Linha Bélgica, interior de Pinhal de São Bento, por pescadores. Ele estava a 300 metros da ponte, no limite de Pinhal e Santo Antônio do Sudoeste. Mergulhadores dos bombeiros fizeram a retirada do corpo, que não apresentava sinais de agressão. De acordo com o que foi apurado no local, Adilson estava acampado na região durante o final de semana com um grupo de amigos. A causa da morte será investigada pela polícia. O corpo foi encaminhado ao Instituto Médico Legal de Francisco Beltrão.